senhor incrível. Ele aumentou seus poderes num instante. Oh, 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 oh! Ah, isso é mesmo incrível! O participante Goku mudou o seu corpo para uma cor dourada que realmente é difícil de descrever. Mas não pode ser! O que aconteceu com aquele rapaz? Ele mudou de aparência? Por que estão tão surpresos? Goku só se transformou num Super Saiyajin. Ele é um Super Saiyajin? O que é isso? Exatamente. Eu vou explicar para vocês do jeito mais fácil. Na verdade, Goku ainda não lutou com seu poder máximo. É disso que estou falando. Ah, isso não! Espero que não tenha se esquecido da aposta que fizemos, Kaiô do Oeste. Se Goku vencer a luta, o planeta Kaiô do Oeste será só meu! É, eu já sei! Mas estão avisando que Pai Kuran também não estava lutando com seu poder máximo! E agora perguntamos que tipo de luta os dois participantes irão nos mostrar, porque eu não faço a menor ideia do que vai acontecer. Eu digo mesmo, nem consigo imaginar. Kamehameha! Não vai escapar! Mas... Estou aqui, Goku. Nem percebi quando ele foi para aquele lugar. Não pude ver seus movimentos. Agora que você se transformou, seus poderes aumentaram bastante. Mas nem assim podem igualar a minha velocidade. Que pena. Eu esperava um pouco mais de você. Furacão Super Poderoso! Ah!